Olha, eu sempre me pedi para o canal da TV Jornal, Rádio e Imprensa, Paraíba. E ele vai vir para fazer um trabalho com a gente na API, Associação Paraibana de Imprensa, Sindicato de Rádio e Televisão da Paraíba e o nosso Sindicato de Jornalistas, também aqui do Estado. É um evento de conscientização dos sindicatos.